Já cheguei aqui no outro ninho, e esse ninho aqui é de tico-tico rei cinza. Tem 2 filhotinhos. Eram 3 ovos, mas não gerou só 2. Pera aí, difícil aqui, mas vamos lá, ó. Já tá saindo os canhãozinhos dos filhotinhos, ó. 2 ovos geraram e um não, ó. Um ficou o ovinho aí. E eles estão aí dividindo espaço com esse ovo. Que legal, aqui é o filhotinho de tico-tico rei cinza. Não é bonitinho? Show de bola. Lindo, lindo, lindo. Já aproveita, galerinha, deixa o joinha, o like, se inscreva no canal. Você que não é inscrito, valeu? Forte abraço. Só abrindo o bico, rapaz, tá com fome? É isso aí, a natureza é linda, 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 linda.